O sinal no dedo é a marca da mordida da cobra jararaca. O chacareiro foi atender um caminhoneiro que tinha feito uma encomenda de piqui. Levantou apressado e esqueceu de calçar as botinas. Eu levantei para abrir o portão para o companheiro que estava esperando na porta. E eu que eu abri o portão, já pisei logo em riba dela na beira do licença, encostado no portão. O seu Joaquim hoje está bem, está tranquilo aqui conversando com nossa equipe, mas o socorro foi o que fez a diferença para que ele se recuperasse rápido. Ele foi socorrido logo depois que foi mordido pela cobra, pelo caminhoneiro que ele foi atender. Foi levado para a cidade de Goiás e de lá veio para Goiânia numa ambulância dos bombeiros. No HDT, recebeu soro contra o veneno da jararaca. Ficou 2 dias internado, então recebeu alta. No Hospital de Doenças Tropicais, onde seu Joaquim foi atendido, há outras 2 pessoas internadas por mordida de cobra. Um terceiro paciente morreu. A doutora Cristiane lembra que com a chegada das chuvas, esse tipo de acidente aumenta, não só com cobras, mas lacraias, aranhas e escorpiões. Então, se for picado, procure ir ao hospital imediatamente e evite algumas atitudes que podem piorar. Não garrotear os membros, não amarrar o membro, não cortar o local da mordida, não fazer nada. Lava com água e sabão e procure assistência médica imediatamente. Ela lembra que quem mora no interior deve procurar saber se na cidade tem soro contra veneno de vários tipos de animais peçonhentos. Isso para, no caso de uma picada, saber onde conseguir o socorro adequado. E não precisa matar a cobra ou o bicho peçonhento para levar ao médico. Todo médico, ele é treinado, ele identifica qual gênero de cobra de acordo com o seu sintoma. Então não há necessidade ou preocupação de levar a cobra até o serviço de saúde. Nós sabemos que gênero que mordeu o paciente e vamos fazer o soro específico. Seu Joaquim não vê a hora de voltar para a chácara. O cuidado vai ser redobrado, já que sempre encontra uma visita inesperada. Tinha podido ter medo de um cascavelo, que um dia eu cheguei daqui para lá e estava no canto da cama. Cascavelo de uns 13 gominhos daquilo, mundo velho do trem. Eu devia ter medo desse, eu não tive, agora essa pequenininha me cismou.